legal é não entender se ele tá falando a verdade, que ele tá só 40%, ou se ele tá de tentando, boa. Se ele tá tentando impressionar, eu não sei. Ele tentou impressionar. Não, tentou nada, fui de boa, juro. Eu vou te falar, eu já tô quase querendo fazer cocô. Mas vou devolver. Salve, acelerados! Bem-vindo à Fazenda Estâncias do Vivier, aqui com a família Mateis. A minha primeira experiência de UTV. Bom, já fui convidado para fazer o Rally dos Sertões. Então a gente está, assim, no meio de toda essa situação, a gente está aqui se cuidando, mas quem gosta de velocidade não consegue ficar sem. Então, trouxe meu instrutor aqui, Thiago Camilo. Trouxe meu coach técnico, Fefo Barrichello. A gente vai ter uma tarde divertida. Tamo junto. Aqui direto aqui da Fazenda Estâncias do Vivier, que é a base do Rally dos Sertões, e a gente veio trazer o Rubinho aí para experimentar um Can-Am X3. É um UTV, é um carro de entrada para quem quer começar a brincar de rally, mas ele é um carrinho muito divertido, porque o peso potência dele é extremamente forte. É um carro de 700 kg e tem quase 200 HP. Ele tem um motor turbo e um motor extremamente forte e uma suspensão extremamente robusta. Então é um carro preparado para correr uma condição de rally. É um carro que já esteve aqui com a gente durante 4 semanas. Ele demonstrou que realmente ele é muito robusto, porque a gente já deu umas 50 voltas aqui e ele é extremamente forte e divertido. É um kart cross na terra, né? Você fala assim, caralho, o Thiago tá tentando muito forte. Aí tem hora você fala assim, não, aqui dava pra ir mais. Um pouquinho então, mais. Aí você já fica com... Ali no, naquele S, né, o Rubinho, é igual você faz a parabólica. Sabe a parabólica que você entra e vai escorregando? Uhum. A pegada lá da primeira do S é igualzinho. Entendeu? É. Carregar um pouquinho mais, deixa escorregar e na hora que você já vê a segunda perna, você vai no acelerador. Meu medo agora é simplesmente falar assim, ah, essa curva eu lembro, e não é, ela é aqui e eu pluft. Sim, entendi. Entendeu? É só isso, pra não fazer nenhuma besteira. Entendi. A manha do a velocidade, sendo ele chacoalhando, não tem erro. Tanto é que eu passei num pulo lá numa hora que cê... E aí, mas, né, ele tá bem estável, tá fácil de guiar e tal. Sim. Mas eu não consigo fazer a velocidade lá embaixo, que eu já conquistei aqui. Sim, porque aqui você está muito mais confortável também, já tem 100% na cabeça. Isso.
parte da floresta dá para descer 30%? Dá. Sem pestanejar. Você vai, vai indo, ele vai seguindo. É, porque mira, a gente está falando... Mira as pedras no meio do carro, porque o carro é alto. Sim. E, cara, sempre com o volante reto, você passa aquela primeira sequência de pedras que tem uma lomba. Mira reto ali com 20, 30% de acelerador, deixa saltar, a traseirinha vai encaixar aqui, direitinho. Por exemplo, eu quando chego nos S lá, aquilo tá tranquilo para mim. Para mim, aquilo e a velocidade mínima ali já é aquilo. Então, mas eu preciso saber. E você pegou a manha já na segunda perna do S, aquela, você faz a primeira, você já chega na aproximação rotacionando. Isso aí já é muito difícil fazer, cara. Entendeu? Não, então, eu tô tranquilo, só realmente não tô sabendo onde eu tô. Tem um trecho ou outro que você vai pegar com o tempo e pegar a confiança de você ver, por exemplo, uma ondulação ou um buraco que você está tirando o pé e freando um pouquinho, que você vai ver daqui a duas ou três voltas, você vai passar pé embaixo, entendeu? Uhum. Só isso que falta. Mas assim, de velocidade mínima já tá legal. Agora eu já sei qual que é que tem que espalhar e a qual que tem que ficar por dentro. Onde são os lugares mais expostos, né, que tem mais perigo. Então já está com a pista mais na cabeça. Né? Sim. A única coisa é que a pista, cada volta que eu dou, ela tá dando uma pioradinha. É normal. Ô, Fefão! Vamos lá, Fefo, dá uma voltinha com o pai. Vem comigo aí. Essa foi a primeira experiência com um pouquinho dos sertões, tentando entender um pouquinho o UTV. Foi uma diversão muito grande. Valeu para você? Valeu muito. Como é que foi o aprendizado do papo? Diferença é outra guiada no segundo dia. Ele saiu
Sem noção. Ele saiu comigo na minha primeiríssima andada. Fiz questão de levá-lo agora. Você viu aí a cara dele todo, então. Eu não vi, vou ver agora com você. Para mim foi uma experiência incrível. Obrigado a todos que participaram dessa... para que isso acontecesse, todo mundo dos Sertões, a equipe do Rodolfo Mateis. Muito obrigado, tamo junto, acelerados! Isso aqui, o que, que é isso aqui? Esse começou a dar bolha. É para dar gripe no volante? Pô, você tá com uma cara de traficante mexicano, daqueles brabos, assim, ó, né? Se você der 5 voltas aqui e falar assim, pai, eu quero descer devagar para ir conhecer a pista, e eu vou falando para você, acelera, tal, eu tô confiante, eu não tenho problema nenhum. Se para você for a diversão da vida, eu tô tranquilo, tá? Eu só não quero pedir para você frear, então, pra gente não fazer cagada. Então você vai indo no teu ritmo. Pensa num nego doido. Doido, que nada. Eu falei pra ele assim, ó, pode dar uma acelerada aqui, mas então... Tô achando que ele sabe que logo depois tem uma curva pra esquerda, né? Mas eu sabia. Tem sim. Sabia, porra. Eu vi. A curva foi mais rápida que eu fiz. Jesus. Mas tá bom. Depois da casinha, ficou bonita. É.